Suzy, sou a Princesa Peppa. Tem que se curvar para falar comigo. Vossa Alteza? Sou a enfermeira. Abra a boca e faz assim. Ney, eu sou um palhaço. Faz uma graça. Rebeca, por que você está fantasiada de cenoura? Porque gosto. Dinossauro. Minha nossa, um dinossauro feroz. A Peppa está se admirando no espelho. Espelho, espelho meu, quem é mais bonita de todas? É você, Peppa. Miau. Olá, Peppa. Olá, sou uma princesa das fadas. Sou uma bruxa. Miau. Tenho uma varinha de condão. Eu também tenho uma varinha. Eu vou te transformar num sapo. E eu que vou te transformar num sapo. Dinossauro. Puxa, o George está com medo do seu próprio reflexo. George, seu bobinho. Olhe, é você no espelho. Crianças, está na hora de decidir quem está com a melhor fantasia. Quem vai ser o juiz? Eu! Já que a festa é da Peppa, vamos deixar que ela seja o juiz. Eu sou o juiz! Papai, o que é um juiz? O juiz decide qual é a melhor fantasia. Ah, que bom! A Peppa vai escolher quem está com a melhor fantasia. Suzy, eu posso ver a sua fantasia? Sou a enfermeira. Eu cuido das pessoas. Muito bem, enfermeira. Agora o Danny. Sou um pirata. Terra à vista. Agora a Candy. Miau. Eu sou uma bruxa e vou te transformar num sapo. E eu sou uma fada que pode te transformar num sapo. Crianças, crianças. Desculpe, mamãe. Agora eu tenho que ficar linda, igual a mamãe. A Peppa achou a caixa de maquiagem da mamãe. Aham. Um pouquinho de pó. Que lindo! Agora um pouco de batom. Mas que mamãe bonita. Venha, papai. Está na hora do nosso trabalho. A mamãe está trabalhando no seu computador. Olá, Peppa. Olá, George. O que foi que disse? Peppa, eu só disse olá. Eu não sou a Peppa. Eu sou a Mamãe Pig. Ah, sim, é claro. Olá, mamãe. Olá. E este é o Papai Pig. George. E olá pra você também, papai. Com licença. Tenho muito trabalho a fazer. Alô? Sim. Faça isso, faça aquilo. Não, obrigada. Adeus. A Peppa está gostando de fingir ser a mamãe. Mas o George está um pouco entediado. Desculpe, papai. Estou acabando. Pronto, acabei. Vamos, papai. Está na hora de você ir trabalhar. Tchau pra vocês, mamãe e papai. Adeus. O papai está cavando no jardim. Olá, Peppa. Olá, George. Eu não sou a Peppa. Eu sou a Mamãe Pig. E esse é o Papai Pig. O papai está aqui pra trabalhar. Quanta gentileza, Papai Pig. Mas tenha cuidado, é um buraco bem fundo. Agora parece um tigre. Obrigada, Dona Coelha. Uau! Gostei do seu rosto, Suzy. Você é uma gatinha? Não, eu sou um tigre. Peppa, gostaria de pintar o rosto? Sim, por favor. Posso ser um elefante? Puxa, eu não sei fazer elefante. Eu posso fazer um tigre. Sim, um tigre, por favor. Prontinho, Peppa. Agora você é um tigre. Eu sou um tigre.
George, o que você quer ser? Dinossauro. Um dinossauro? Ah, que tal um tigre? Eu sou boa de pintar tigre. Eu sou um tigre. Eu também. Miau. Tigre não diz au-au. Como é que você sabe? Porque tigres são gatos grandes. Miau. E eu sou uma gata. Candy, será que você pode ensinar a gente a ser tigre? Tá bem. O tigre engatinha bem devagar. E depois, ele pula. O tigre gosta de se limpar com a língua. E quando o tigre está feliz, então ele ronrona. Olá, crianças. Ah, minha nossa! Vocês são todos tigres. E eu estou ensinando a eles a serem tigres direito. E os tigrezinhos querem fazer o que agora? Dinossauro. Isso mesmo. Vamos achar um balão de dinossauro para o George. Vamos pegar balões para todos. Olá, Madame Gazela. Nós queremos alguns balões. Certamente. Eu tenho vários tipos diferentes. Pode me dar um elefante, por favor? Aqui está a Peppa. É um pouco alto, George. Tem certeza de que quer ir? R$1, por favor. R$1? Tudo por uma boa causa. Ah, puxa, é um pouco alto demais para o George. Não se preocupe, George. Eu vou com você. Custa R$1, por favor. O George não tem mais medo de altura. É um pouco alto, não é? Eu vou descer pelas escadas. A escada está cheia de crianças. É por aqui que se desce, Papai Pig. Tudo bem. Venham, venham. Se acertarem um alvo, vão ganhar um urso de pelúcia gigante. Isso é fácil pra você, mamãe. Não queremos ganhar outro urso gigante, Peppa. Não se preocupe. Você não vai ganhar. Mulheres não são boas nisso. Desculpa, o que você disse? Trata-se de um jogo de habilidade. Ah, é? E quanto é pra jogar? Uma prata. A Mamãe Pig ganhou. Inacreditável. E aqui está seu urso gigante. Viva! Eu quero um urso como aquele, mamãe. São muito grandes. Não, não são. O Papai Pig e o George estão na roda gigante. Segurem firme. É realmente alto. Ainda bem que acabou. São 5 voltas por apenas R$1. 5 voltas? Não! E uma cozinheira que fazia a comida mais deliciosa de todas. A mamãe, papai e vovô Pig estão esperando para jantar. Eu vou lá ver o que está segurando a vovó Pig. O que acontece depois na historinha? Vovó Pig levada, você acordou os pequeninos. Nós prometemos dormir quando a historinha acabar, vovó Pig. Eu sou muito bom em finais de história. Vovó Pig, pode ir descendo. Eu não vou demorar. Tem um menino, um pé de feijão, uma linda princesa, um bravo cavaleiro e uma cozinheira que faz um belo jantar. Bem, depois que eles comeram o belo jantar, todos adormeceram e fim. Aí todos acordaram e apareceu um mágico. Um mágico? Sim, um mágico que vai fazer um grande show de mágica. Ah, mas... E então veio um dragão amedrontador. A vovó Pig, mamãe e o papai ainda estão esperando para jantar. Essa história de dormir não parece estar funcionando. Eu sou perito em contar histórias para dormir. Vou colocá-los para dormir num instante. Dragão
George, voltem pra cama. Mas já o vovô ainda não terminou a historinha, papai. Eu vou terminar a história. Eu vou descer em um minuto. Tudo bem. Tem um menino, um pé de feijão, um castelo, uma linda princesa, um bravo cavaleiro, uma cozinheira, um mágico e um dragão amedrontador. E também um rei muito faminto. Então, todos tiveram um grande jantar e viveram felizes para sempre. E fim. Então, eles tiveram uma festa. E todos os amigos vieram. Você tem que dizer a palavra secreta. Xalamacuque. Xalamacuque? Essa não foi a palavra que eu disse. Ela muda o tempo todo pra se manter secreta. Nós estamos no clube secreto agora? Estão dentro. O que nós fazemos? Nós fazemos coisas secretas em segredo. E secretamente vamos em missões secretas. Eu não sei do que vocês estão falando. Mostrem como se faz uma missão secreta. Sim, mostrem! A Peppa pode fazer isso. Você tem a máscara, Suzy. Tudo bem. Minha missão secreta é conseguir biscoitos. Vejam isso. A Suzy está tentando não ser vista. Você tem biscoitos para os meus amigos, por favor? É claro. Aqui estão. Obrigada, mamãe. A Suzy voltou com os biscoitos. Viva! Shhh, viva! E ninguém viu você? Não. Bom, só um adulto. Cuidado. Quer um pouco de suco para beber com os biscoitos? Que biscoitos? Os biscoitos que eu dei para você e seus amigos. Suzy! Qual é o problema? Nós estamos em um clube secreto, fazendo coisas secretas. E a Suzy disse para todo mundo. Posso entrar no clube secreto, por favor? Por favor, eu sempre quis estar em um clube secreto. É muito difícil conseguir entrar. Você tem que dizer a palavra secreta. Qual é? Piquenidonudou. Piquenidonudou? É isso aí. Está dentro. O que acontece agora? Cuidado! É o Papai Pig. Fala com meu pai. Mas não diga nada sobre o clube secreto, tá bom? O Pedro vai ser o caçador. Ele vai salvar a Peppa do lobo mau. Sou um caçador e... O Pedro está envergonhado. Nem. Você diz, eu vou afugentar você, seu lobo mau. Vai embora, lobo levado. Muito bem, Pedro. A Rebeca vai ser a vovozinha. O que eu digo, mamãe? Vamos ver. No começo da peça, o lobo mau te tranca no armário. Depois, no final da peça, o caçador te salva e você diz... Obrigada. Obrigada. Muito bem, Rebeca. Todos vieram assistir à peça da escola. Senhoras e senhores, bem-vindos à nossa peça, o Chapeuzinho Vermelho. Antes, vamos conhecer os atores. Por favor, senhores, pelo bem dos atores, nada de fotografias. E agora, a peça vai começar. A vovó está em casa. Mas quem é essa visita? Eu sou o lobo mau. Muito bem, Danny! Puxa, o Danny esqueceu sua fala. Vovó, você tem que ir para o armário. Vai pro armário! O lobo mau está fingindo que é a vovó. Eu sou o Chapeuzinho Vermelho. Eu vou visitar a minha vovó. Bravo, Peppa!
Mãe, não pode tirar foto. Oh, desculpe, Peppa. Continue. Uau! A lente de aumento faz o olho do George parecer muito grande. Agora vocês, detetives, só precisam de um mistério para desvendar. Papai, o que é um mistória? É uma história de mistério que os detetives são bons em desvendar. Como achar coisas perdidas. Já sei. Nós podemos encontrar o dinossauro do George. Ele tá sempre perdido por aí. Dinossauro! O senhor dinossauro não está perdido. Ah, que tal os seus óculos, papai? Você sempre perde eles também. Acho que hoje não. Eu estou com os óculos, crianças. Não é justo. Não tem nenhuma história. Quer que eu faça um mistério para vocês? Sim, por favor. O papai vai fazer um mistério. Pronto. O que tem na mesa? O peixinho, o Ted, uma caixa de surpresa e o senhor dinossauro. Isso mesmo. Agora olhem bem e tentem se lembrar de tudo. O peixinho, o Ted, a caixa de surpresa e o senhor dinossauro. Decoraram tudo? Sim. Então está bem. Agora vocês têm que sair um pouquinho. Eu chamo quando estiver pronto. Parece que o papai agora está subindo as escadas. E agora está descendo de novo. Está pronto. Agora vocês já podem entrar. Falta uma coisa em cima da mesa. Sabem o que é? O senhor dinossauro está aí. O peixinho, a caixa de surpresa. Então, o que falta? O Ted. Isso mesmo. O Ted não está aí. Muito bem, Peppa e George. Foi muito fácil para nós. Somos detetives muito famosos. Não como Vovô Pig. Vovô Pig! O meu jogo é se esconder do Capitão Pig e pegar de volta o meu tesouro sem ser apanhado. Viva! Todos estão animados para brincar do jogo do pirata. Olá, Vovô Pig. Estamos a caminho. Maravilha! Maravilha! O Vovô Pig e a Polly Papagaio estão guardando o tesouro do pirata. Seja rápido, Galeão Preto. O vento sopra. Vamos lá! E o que isso significa? Corram para o barco! Yo, go, go! Parem aí! Colete salva-vidas! No barco do Vovô Cão, todas as crianças devem usar coletes salva-vidas. Aquele pirata barba de cão já deveria estar aqui. Aqui está uma bela xícara de chá, Vovô Pig. Ah, obrigado, Vovô Pig. Até que enfim. Estamos todos prontos agora? Senhor barba de cão, eu tô precisando ir ao banheiro. Eu também. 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 Eu também. O que pode estar segurando eles? Alô? É o Vovô Cão? Achei que tinha dito que já estava a caminho. Sim, sim, estamos indo. Demorou para juntar toda a tripulação. Levantar a âncora! A todo vapor! Sim, sim, Capitão! Nós somos os piratas, vivemos neste mar, procurando ouro e prata, e juntos vamos achar. Terra à vista! As crianças chegaram ao pomar do Vovô Pig. Vovô, conseguir pegar o tesouro sem ser capturado. Viva os piratas! Mamãe. O que é isso? É um detector de metais. Ele serve para achar um tesouro enterrado. O vovô está usando um detector de metais para achar um tesouro enterrado. Opa! O detector de metais achou alguma coisa. Ah, vamos, desenterrar. Olha, é uma moedinha. É um tesouro. Viva! Vamos achar mais. Ahá! Achamos outra coisa. Parece bem grande.
Puxa vida! Mas como este tesouro é pesado! Que coisa! Isso não é um tesouro enterrado. É um carrinho enferrujado. Oh. Acho que chega de caça ao tesouro. Quem quer fazer um grande castelo de areia? Eu! Que ótima ideia, vovó. Eu vou dar uma olhada no barco. A vovó vai ajudar as crianças a fazer um grande castelo de areia enquanto o vovô faz coisas importantes no barco. Oh, que delícia! Oh, acho que eu vou dar uma fechadinha nos meus olhos. A vovó e as crianças estão fazendo um grande castelo de areia. Vão precisar de muita areia. As crianças usam os baldes para fazer as torres do castelo. Que castelo lindo! É hora de ir. Onde é que está o barco? Olha só, vovó! Mas eu não consigo achar ninguém. Quer que eu os encontre pra você? Você pode tentar, mas é impossível. Presta atenção. Achei vocês! Não. Olá, Fred! Vocês estão aí! O Fred achou todo mundo. Como você fez isso? Eu sou bom em farejar. E o que farejar tem a ver com isso? Eu consigo achar você farejando o seu cheiro. Eu não tenho mau cheiro. Eu tomei banho ontem à noite. Eu sei. Você tem um cheiro bom. Oh. Eu até poderia achar vocês com os meus olhos fechados. Vai em frente. Duvido você encontrar a Suzy de olhos fechados. Fácil. Se esconde, Suzy. Um, dois, três, quatro. A Suzy está procurando cinco, um lugar para se esconder. 6, 7, 8, 9, 10. Pronta ou não, lá vou eu. Fred está procurando a Suzy com os olhos fechados. Ele está farejando por onde Suzy andou. Em volta da árvore, atrás do pequeno arbusto e de volta ao morro. Achei você! Tudo graças ao meu nariz. É um super nariz. Sim, é sim. Fred, todas as coisas têm cheiro? Ah, sim. Todas as coisas têm um cheiro diferente. Eu tenho cheiro de quê? Deixa eu ver. Você tem cheiro de flores e botas pra lama. Eu tenho cheiro do quê? Você tem cheiro de grama molhada e de biscoitos. E qual é o meu cheiro? Banana e geleia. Qual é o meu cheiro? Leite e peixe empanado. Eu levei anos para aprender a mexer minhas orelhas. Uau! Mamãe Pig está na cozinha fazendo biscoitos. O que está fazendo, Peppa? Aprendendo a assobiar. Ah, estou vendo. Mamãe, consegue assobiar? Eu não sei. Eu nunca tentei. A senhora tem que praticar muito. Ah, sim! A mamãe Pig consegue assobiar. A senhora consegue assobiar porque é velha. Obrigada, Peppa. George está no quarto brincando com os brinquedos espaciais. George, estou aprendendo a assobiar. Você faz a forma do O com a boca e depois sopra. Não se preocupe, George. É quase impossível conseguir. É como mexer suas orelhas. George consegue mexer as orelhas. Assobiar é mais difícil. George consegue assobiar. O que houve, Peppa? Eu não consigo assobiar, mas todo mundo consegue. Não faz mal.
Eu estou fazendo biscoitos. Você quer lamber a colher? Não, obrigada, mamãe. Em vez disso, eu posso ligar para a Suzy? Claro, Peppa. Olá, senhora Pig. Olá, senhora ovelha. Peppa pode falar com a Suzy, por favor? Olá, Suzy. Olá, Peppa. O que está fazendo? Estou aprendendo a assobiar, mas ainda não consegui. Parece difícil. É impossível, Suzy. Você consegue assobiar? Não. Ah, que bom. Quer dizer, é triste que não consiga assobiar. Mas é bom, porque eu não consigo também. Ele precisa comer. Sim. Ele precisa beber. Isso mesmo. Ele tem que respirar um pouco. Muito bem. E ele precisa dormir. Excelente. Desculpe, Madame Gazela, eu dormi demais. Oh, Pedro, você gosta muito de dormir. Sim, Madame Gazela. Eu tenho um animal aqui que ama dormir. É uma tartaruga. É o Tiddles, a tartaruga. Olá, Tiddles! O Tiddles dormiu durante todo o inverno. Por que ele tem essa casca nas costas dele? Essa casca é a casa dele. É onde ele se esconde caso fique com medo. Você gostaria de acariciá-lo? Sim, por favor. Não tenha medo, Tiddles. Quantos anos ele tem? Tiddles tem 33. É tão velho quanto a minha mãe. Mas tartarugas podem viver por uns 100 anos. Ele é tão velho quanto o meu avô. Por que ele é tão lento? Ele tem que carregar sua casa nas costas. Ah, doutora Hamster. Olha, eu acho que Tiddles está fugindo. Ele não consegue ir longe. Porque ele é muito devagar. Eu tenho mais alguém para mostrar aqui. Dinossauro! Ah, George! Puxa vida! Você sempre fala dinossauro. Ah, é um dinossauro mesmo! Não é um dinossauro. Essa é Lulu, um lagarto. Olá, Lulu! Ela tem escamas como um dragão. Ela pode soltar fogo? Não. Mas ela tem uma língua muito comprida. Uau! Doutora Hamster, ela dorme todo o inverno como o Tiddles? Não. O ônibus da Dona Coelha está chegando na casa da Peppa. Minha nossa! Como você conseguiu passar por toda essa neve? Com o grande removedor de neve. O removedor de neve empurra a neve para fora do caminho. Olá, pessoal! Olá, Peppa! Todos os amigos da Peppa estão indo para a praia também. Próxima parada, praia! Viva! O Senhor Touro e seus amigos estão jogando cascalho na estrada para derreter a neve. Olá, Senhor Touro! Olá, Dona Coelha! Isso nos levou a noite toda, mas a estrada está limpa por todo o caminho até a praia. Isso é bom. Nós estamos indo para a praia. Gostaria de vir junto? Não, obrigado, Dona Coelha. Temos mais cascalhos para colocar nas estradas. Tchau, Senhor Touro! Tchau! Tenha um ótimo dia na praia! Vamos passar o dia na praia e brincar. Castelo de areia, muito sol e mar. Vamos passar o dia na praia e brincar. Sorvete, onda, areia e mar. Aqui estamos nós na praia. A praia está coberta de neve. Esse mar parece frio. Eu estava ansiosa para dar um mergulho. Você ainda pode? O mar não está congelado. Vamos lá, meninas. O que estão esperando? Ah, eu não posso nadar porque torci meu tornozelo. E eu acho que posso ter uma tosse. Venha, Mamãe Pig. O mar está ótimo. Tem certeza de que está ótimo? É claro. O mar está maravilhoso hoje. Então, tudo bem. A Mamãe Pig vai dar um mergulho. Está frio aí, mamãe? Está um pouquinho frio. Sempre fica frio quando você acaba de entrar. Se continuar se mexendo, vai aquecer. Cucu, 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 cuc
A mamãe Pig está vindo para pegar Peppa e George. Mamãe, o vovó Pig consertou o relógio Cuco. Isso é ótimo. O que é isso? É o meu computador velho. Não posso consertar isso. Ele não está quebrado. Eu tenho um computador novo e achei que gostaria desse antigo. Ah, eu não estou certo. Eu realmente preciso de um. Oh, um computador? O que ele faz? Você pode usar as letras com ele. Olha, vovó. A, B, C, D. Usar os números. Um, dois, três. Receio que possamos quebrá-lo apertando o botão errado. Não se preocupe, não vai quebrá-lo. Só não alimente ele com leite, ou biscoito, ou geleia. A melhor coisa que tem é a senhora galinha feliz. Quando você aperta esse botão, ela põe ovo. Eu sou muito boa nisso, mas o George é o melhor. Divertido. Acho que devíamos ficar com o computador, vovó Pig. Tchau! Tchau, tchau! É, vamos fazer alguns números e letras no computador, vovó Pig? Sim, vamos fazer alguns números e letras. A Peppa e sua família estão almoçando. Eu dei o meu computador velho para o vovô e para a vovó. Que ótimo! O que será que estão fazendo com o computador? Alô? Peppa Pig falando? Peppa, eu preciso fazer uma pergunta sobre o computador. É o vovô. Ele quebrou o computador. Ah, que tal uma bela xícara de chá e um bate-papo? Acho uma boa ideia. Um telefone. Peppa, esse é o telefone do bombeiro. Só é para ser usado quando tem um incêndio. Ah! Incêndio! Incêndio! Corpo de bombeiros, onde é o incêndio? Onde é o incêndio? Eu posso falar com a mamãe Pig, por favor? Ah, é o papai Pig. Papai Pig, não deveria ligar para esse telefone. Ele é só para emergência. Mas isso é uma emergência. Eu não consigo achar o ketchup em lugar algum. Papai Pig, eu devo acender a churrasqueira agora? Sim, por favor, Sr. Coelho. Tenha cuidado com a churrasqueira, Papai Pig. Confie em mim, mamãe. Nós, os papais, sabemos tudo sobre churrasco. Tchau. Será que precisa de mais carvão? Assopre isso um pouco. Coloque um pouco mais de acendedor. Agora, só temos que esperar por um incêndio. Quanto tempo nós temos que esperar? Ah, pode ser por um longo tempo. Estive esperando bastante. Quantos incêndios, na verdade, já apagou, Dona Coelha? Ah, nenhum. Nenhum incêndio. Mas você tem que estar pronta. É o telefone do bombeiro. Ah, você pode atender, Peppa. Provavelmente é o seu pai de novo. Tudo bem. Alô? Corpo de bombeiros? Olá, Peppa. Ah, papai, é o senhor? O senhor é muito levado. Esse telefone é só para emergências. Você pode chamar a Dona Coelha, por favor? Seja uma boa menina. Acho que o papai quer falar com a senhora. Olá, Papai Pig. Esse telefone só é para ser usado quando tiver um... Incêndio! Incêndio! Ah, puxa! O churrasco do Papai Pig está em chamas. Incêndio! Incêndio! Mamãe, dá um resgate! Segurem firme. Mamãe, olha só. Nós espirramos lama na camisa de futebol do papai. Oh. Não se preocupem, nós vamos lavar. Ela será lavada em pouco tempo e o papai nem saberá que ela ficou suja de lama. Vamos pegar mais umas coisas para colocar na máquina. Ah, o meu vestido está com um pouco de lama. Mamãe Pig e George acharam mais coisas para lavar. Muito bom, George. Nós colocamos as roupas aqui. Então é só ligar. A máquina de lavar está enchendo com água quente e sabão. Splash! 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 Splash!
A máquina de lavar está fazendo toda a cozinha tremer. Ah, Peppa, e o seu vestido? Eu coloquei ele para lavar. O quê? Ah, não. Olha, mamãe. Meu vestido vermelho está lindo e limpo. Sim, Peppa. Mas olha o que ele fez com as outras roupas. Puxa! O vestido vermelho da Peppa fez as roupas brancas ficarem rosa. Rosa não é uma cor muito boa para uma camisa de futebol. O Papai Pig chegou do trabalho. Olá, pessoal. Olá, papai. Papai Pig, nós temos um pequeno problema. É que... Diga mais tarde, Mamãe Pig. Eu tenho que me preparar para o futebol. Agora, onde está minha camisa? Aqui. Não seja boba, Peppa. Esse é um dos vestidos da mamãe. É rosa. Não, papai. É a sua camisa de futebol. Ela ficou com um pouquinho de lama? Então, nós a lavamos. Puxa vida, e acabou que deu tudo errado. Sim! É por isso que estamos aqui, para consertá-la. Vai demorar muito, Sr. Touro? Vai demorar o tempo que for preciso. Cavar! O George gosta de trapeiros. Assim, Sr. Rinoceronte! Tá bem, chefe! O Sr. Touro é o chefe. Sr. Touro, de onde está vindo toda essa água? Está vindo de um cano de água que está quebrado no subsolo. Como vão consertá-lo? Nós escavamos a estrada! Uau! Nós fechamos a água! George adora guindastes. Guindaste, guindaste! Nós retiramos o cano velho... e colocamos um novo! Obrigada por nos mostrar o seu trabalho, Sr. Touro. Sem problema. Tchau. Vejo vocês depois. Ah, puxa. O George não quer deixar o Sr. Touro. Nós vamos ao parquinho. Não chora. Pode brincar de cavar e brincar de guindaste na caixa de areia. E nós veremos o Sr. Touro de novo no caminho para casa. A Peppa e sua família chegaram ao parquinho. Olá, pessoal. Olá, Peppa. Edmond Elefante e Richard Coelho estão brincando na caixa de areia. Vamos brincar na caixa de areia. Tudo bem. Parem. Qual o problema? Nós estamos escavando a estrada. E eu sou a chefe. Vum, vum. Puxa vida! Essa mala é enorme, é para a Delfine? Sim, a Delfine trouxe algumas coisinhas para a sua visita. Coisas que você não tem por aqui. Queijo, pão, tomates, água... Au revoir, Delfine. Eu voltarei para buscar você amanhã à noite. Onde devo colocar a bagagem da Delfine? No meu quarto, na parte de cima da nossa casa. Essa bagagem é para ficar uma noite? Oui. Isso é porque eu arrumei uma pequena mala. Agora, Delfine está aqui para praticar o português, então nós temos todos que ajudá-la. Sim, mamãe. Primeiro, eu tenho que pedir desculpa. Eu não falo português muito bem. Você não fala tão mal assim. É muita gentileza, Sr. Pig. Mas eu posso fazer uma pergunta sobre como falar português? É claro. Eu sou perito em falar. Vá em frente. Em português, os verbos definitivos têm sua conjugação na primeira pessoa do singular? Oui ou não? Na verdade, é muito tarde. Nós temos que preparar a cama para Delfine. Mamãe, mamãe, a Delfine pode dormir na minha cama com um travesseiro para cada lado? Ótima ideia, Peppa.
A Peppa e a Delfine estão dormindo uma para cada lado na mesma cama. Agora, crianças, tentem dormir. Vocês vão ter um dia agitado amanhã. A Delfine vai visitar a escola de vocês. Legal! Dorme bien. Dorme bien é durma bem em francês. Eu não estou com nenhum sono. Vamos cantar uma canção para a gente ficar com sono? Sim. Polegares, polegares, onde estão? Aqui estão. É o dia da corrida divertida. Madame Gazela tem um quadro para mostrar até onde Papai Pig deve correr. Se o Papai Pig correr até aqui... O supermercado. Até aqui... A oficina do meu avô. E todo o caminho até aqui... Castelo de Vento. Vamos ter o dinheiro suficiente para consertar o telhado da escola. Farei isso agora. Preparar, apontar, vai! Eu consegui. Agora podemos ter o piquenique. Papai Bobinho, isso só é um desenho. Sim, agora pode correr para o Castelo de Vento de verdade. Preparar, apontar, vai! Viva! Vamos, Papai Pig! Você consegue! Vamos, ônibus! Você vai conseguir! O ônibus da escola avançou para o Castelo de Vento. Agora todos podem desfrutar do piquenique. Água! Água! Que lindo dia quente! É um modo relaxante para conseguir o dinheiro também. Água! Água! Papai Pig chegou ao supermercado. A corrida o fez ficar com muita sede. Aqui está. Eu vou mostrar. Eu posso ver o papai. O telescópio faz tudo parecer mais perto. Ah, ele não está vindo muito rápido. O Papai Pig chegou na oficina do vovô Cão. Ah, é isso aí. Não posso ir. O papai parou. Oh. Você parece bastante quente. Você precisa de algo para refrescar e dar energia. Pegue aqui um picolé. Muito obrigado, vovô Cão. Abono vapor! Adeus! Eu sou o grande capitão desse barco. E quando eu digo a você pra fazer alguma coisa, você tem que fazer. Sim, capitão! Sim, capitão! A Polly Papagaio repete tudo o que é dito. George! Isse a bandeira! George! Isse a bandeira! Peppa, toque o sino! Peppa, toque o sino! Vovô, eu posso ser o capitão? Por favor? Pode sim, mas como capitão, tem que usar esse chapéu. Agora Peppa é a capitão e todos têm que fazer o que ela diz. Toque o sino! Gire o leme! Está bem, Capitão Peppa! Para cima e para baixo! A Capitã Peppa é um pouco mandona. Acho que é melhor eu ser o capitão de novo. Nós não queremos bater em alguma coisa. Conduzir um barco pode ser complicado. Por sorte, eu sou muito bom condutor. Ai! Puxa! O barco do vovô Pig bateu em uma pequena ilha. Eu vou ligar para a vovó Pig. Ela pode ajudar. O vovô Pig deixou seu telefone cair na água. Vovó Pig falando. Alô? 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 De algum jeito, nós temos que mandar uma mensagem para a vovó. Ah? Mensagem para a vovó! A Polly pode voar até a vovó. Boa ideia, Peppa. E eu posso ensinar a Polly o que dizer. O vovô Pig disse... Vovô Pig disse... Socorro! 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 Socorro!